aqui a promoção para você que você tava esperando na AutoZone. Nós tá com a promoção da pasta de lavar a mão, aquela pasta que ajuda o amigo reparador. Leva 3 e pague 2. É só na AutoZone. Vem! Ô Gabriel, ó, colocamos no ponto agora ficou certo. Montamos sensor de fase, tudo. Montamos as outras partes. Aí falta montar a roda aqui. A polia, a gente fez uma soldinha que eu falei pra você lá, ó. Ah, tá, agora tá com a polia aqui, não dá pra ver mais. Mas a gente fez uma soldinha onde tava quebrado. Olha lá, tem um sensor de rotação que fica ali, ó. Ó. Ele lê aquela polia lá, o sensor de rotação que tá aqui embaixo, aqui, ó. Que nem esse aqui, ó. Esse aqui é um sensor, ele lê essas ondulinhas aqui do comando. Aí lá, ele lê a mesma coisa. Aí né, colocou, esmerilhou, fez um dentinho igualzinho na solda. Aí bateu, pegou. Vai, funciona aí, Dedé. Só que tá desligado o escapamento ainda. Dá uma aceleradinha. Chique. Ó, o barulho da turbina ali, ó. Não dá pra filmar ela aqui, ó. Acelera. Tá bom.